Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou Dan Robson. Antes de mais nada, deixa seu likezinho, não custa nada, é grátis, é tão fácil, clicando no joinha ali, você ajuda demais o canal, gente. Bom, eu tô aqui na minha conta normal, tá, minha conta antiga, e vou mostrar aqui uma fase secreta, e o que veio com o Baron, gente. O Baron veio com coisa bacana, veio o Prime, Continuity, e como a gente liberar a parte secreta no mapa, usando o Inarius, tá? Seguinte, você precisa ter o Inarius Prime já feito na sua forja, adquirido ele, pra tá fazendo essa missão. Tá bom? Eu tô aqui, ó. Deixa eu aprimorar aqui. Bom, eu dei uma opadinha aqui. Eu tô seguindo mais a minha build anterior, né? Só que assim, eu preciso colocar uma forma aqui nele, tá? Provavelmente eu venha colocar uma outra forma aqui, aura, tá? Infelizmente, pra ficar igual o outro lá. Tá? Porque dá dó, mas fazer o quê, tá? Seguinte, você vai ter que fazer o quê? Qual é o primeiro passo? Você tem que saber aonde dropar, aonde farmar o seu Inário, certo? E quais são as relíquias? Bom, as relíquias, vou entrar aqui no mercado. Vamos aqui no universo, vamos aqui, ó, tá? Relíquias, tá? Eu fiz vários vídeos sobre isso, mas só pra recapitular aqui, ó, Inarius, tá? Inarius. Ela dropa na Axe W1, beleza? Lich M6, Meso I1 e Neo T3, tá? Depois você clica aqui nas relíquias e vê onde farma, tá? Quem te farmou? Eu farmei aqui, ó, no Void, tá vendo, ó? Eu peguei essa aqui, foi uma missão de captura, tá? Do Void, foi mais fácil. Eu peguei aqui essas partes da Lich. Opa, desculpa. Da Lich eu peguei aqui, ó. No Void eu peguei a missão de captura. Que foi... essa aqui, ó, Rapid, tá vendo? É uma missão rapidinha de captura aqui. A Meso e a Neo também foi a mesma coisa, tá, gente? Foi aqui, ó. No Void eu peguei aqui, ó. E foi na missão de... Uco, tá? Usei Uco aqui, onde eu peguei mais essas relíquias aqui, ó. Meso e Neo. E a Axe T1, tá? Eu peguei, sabe aonde mais? Foi aqui, ó, na Lua. Na Lua... Cadê a Lua? Lua, Apolo, tá? É uma missão de interferência. Beleza, aí você consegue seu Inarius. Pegou o seu Inarius, você vai fazer o quê? Você vai... Farmou ele, tá? Só pra poder... Tem gente que não sabe, gente. Ah, mas o Dan fica enrolando. Eu falei, não tô enrolando não, gente. É pra mostrar passo a passo. Você que sabe tudo, né? Aí pega um cara que não sabe nada e como que o cara vai entender as coisas? Por isso tem esse monte de site que explica do Warframe e não sabe o cara fica mais perdido que eu. Vamos lá, Inarius, tá? Vamos lá. Depois que você pegou todas as partes do Inarius, tá vendo, gente? Aqui, ó. Eu já fiz ele, tá? Então eu tenho sobrando aqui o Inarius Prime System. Aí você vai ter o chassi, vai ter o neurovisor. Tá, aí você constrói ele e tá bom. O que você vai ter que fazer pra liberar a missão lá? Tá, vou até mostrar aqui no meu mapa, ó. Eu não lembro certo aonde que aparece. Vou deixar o jogo aqui público. Tá, se você vir aqui, ó. A única coisa que eu tenho pra piscar no meu mapa é aqui, ó. Tá vendo? Essas aqui são as missões que são sobrevivência e tal. Não vai mudar isso muito aqui. Tá? Essas missões aqui você pega o Grindel aqui, tá? Fora isso, não tem mais nada piscando, tá? Beleza? Se eu não me engano, vai aparecer uma missão aqui, ó. Tá no Void, tá? Não tem nada piscando por enquanto, certo? Então o que a gente vai fazer? A gente vai clicar aqui, ó, nesse alertinha. Vai ter aqui, ó, Baron, tá vendo? Só que assim, o Baron só vai me deixar comprar se eu tiver com o Inarius Prime ativado, tá? Eu tô aqui, ó, você perceber? Eu tô com o Inarius Prime, beleza? Então eu vou lá visitar o Baron. Ele vem uma sexta-feira acima, você vê sexta-feira não, tá? A gente vai visitar ele lá e eu vou comprar um item. Que é uma chave de acesso a um local secreto. Beleza? E esse Baron aqui em especial, ele trouxe algumas coisas bacanas. E o principal dele é o Prime Continuity, tá? Que é o... É um muito bom, deixa algumas builds bem mais complicada de morrer, viu? Vou apertar ESC aqui. Beleza? Aqui não tem... Só vou pular o filme. Vamos lá. Vamos lá. Ô, Tchutchuquinha, você tava aqui já? Ah, a bichinha é rápida, mais rápido que eu. Vamos lá. Então lembra, você tem que estar o seu Inarius ativo, feito, né? Na forja, bonitinho. Não precisa estar upado, tá? Pra vir aqui. Você só mesmo fez ele, você pode vir aqui. Tá? Bom, chegou aqui, gente, ó. Cadê tu, Inarius? Tá lá em cima. O Inarius não brado. Achar uma boca dele aqui. Vamos lá. Bom, antes de você comprar aqui, você pode vir aqui, gente, ó. Eu posso vir aqui, ó, na máquina. Eu tenho que transformar alguns itens, tá, em Ducati. Vou vir aqui, olha, quiosque de Ducatis, ok? Vamos vender alguma coisa aqui que não vai fazer falta pra mim. Eu costumo, gente, não vender peça de Warframes, tá? Eu costumo só vender parte de armas. Bem que eu tenho aqui, ó. Ai, tem umas arminhas. Vamos vender alguma coisa que não vai fazer tanta falta. Vamos vender uma balística. Ó, eu tenho 600 Ducati. Bom, como seria? Digamos que eu selecionasse aqui, ó, 10, certo? Confirmar.
que acontece, ó? 10 dela me dá 450, tá? Eu não vou vender porque eu tenho 600 já do CAT. Acho que vai ser suficiente pra comprar lá, tá? Vou cancelar aqui. E aí você vende só o que você realmente... Gente, presta atenção pra não vender nada, que muita coisa aqui vale platina, tá, gente? Se eu pegar, você vender... Talvez eu venda algum item aqui que vai poder valer platina. Então você vem aqui, vender o item, e aqui ele é pra 1.050, tá bom? Não vou vender, vou só sair aqui pra demonstrar e sair. Tá, essa maquininha. Agora vamos achar naquela muvuca lá, o baro. Tá aqui, ó. Ele tá nesse meio, nesse rolê, ó. Ele tá ali, ó. Cliquei nele, tá? Aqui ele tem aqui, ó. Isso que é legal, gente, ó. Essa efêmera. É legal comprar, tá? Vou até comprar minha outra conta, essa aqui. Legalzinha. Tá, 250. Olha, não deixa eu comprar mais nenhum, porque eu já comprei, tá vendo? E 450 mil de crédito, tá? O que você vai comprar aqui, ó? Que vale a pena. Ó, olha que legal aqui, ó. Sinalizador do Void, tá? Eu não tenho, tá? Custa 100. Então eu posso chamar ele 6 vezes. Compra isso aqui, gente, ó. Prime Continued, tá? Aproveita, porque assim, isso demora, às vezes demora 6 meses pra aparecer, tá? Então compra, ó. Eu já comprei 2, tá? Aqui tem munição. Puta, se quiser colecionar, eu compro pra colecionar, tá? Mas não vale muito a pena. Ah, o Limbo, tá? Se eu fosse comprar, como pessoa iniciante, eu compraria essa efêmera. Lógico, as armas, prismas, você tem que comprar pra poder upar de maestria, beleza? Aqui não, enfeite se gostar. Essa dual cleavers, prisma, tem que comprar. O que vai aprender a comprar? Isso aqui, tá? Aqui é skin? Skin. Nossa, né? Isso aqui, ó. Opa, desculpa. Essa arma e essa arma você compra, tá? Aqui nesse... Ó, que vale a pena comprar? As duas armas. Comprar Lotus e comprar o Prime. Beleza? Então vou comprar isso aqui, ó. Ah, eu posso comprar uma vez só. Só uma vez. Tá. Eu posso comprar uma vez só. Tempo restante, um dia. Ó, daqui um dia, 15 horas vai embora, tá? O que a gente vai fazer? Comprei. Beleza, tirou 100 Ducatis. Vou sair daqui agora. Deixar o relay. Vamos lá. A gente vai ter aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Um alerta agora. Aqui, ó. Tá vendo? Invasor Void. Tá vendo? O que acontece aqui? Aqui, gente, você pode chamar os amigos pra jogar com você. Mas todos os seus amigos têm que ter o Inarus Prime, tá? Pra entrar aqui dentro, tá? Não adianta você vir com o Inarus Prime. Porque assim, eu tendo a chave, eu sendo o líder do grupo, eles não precisam ter a chave que eu gastei com 100 Ducatis, tá? Então o que eu vou fazer? Vou entrar lá na minha call, vou chamar alguns amigos que tem, já que já tem o Inarus Primes, pra jogar comigo aqui. Beleza, gente? Então você deixa o likezinho, seu joinha aqui. E gente, também, gente, ó. Vamos agradecer aqui o pessoal que sempre tá apoiando o nosso canal, né? E vale a pena deixar aqui, ó, um agradecimento especial pro pessoal. Faltou algum, mas eu vou colocar em breve, tá, gente? Aqui, ó. A gente tem aqui o Lucas, temos o Kratos, temos o Wesley, temos o Lucas Lessa também. E nossos apoiadores, o Dan Gomes e o Belkit. Entrou mais algumas pessoas. Então no próximo vídeo a gente agradece o pessoal que tá ajudando o nosso canal aí, tá? E também tem aí no canal agora o Apoia-se, tá? Que quem puder ajudar o canal aí a crescer, né, a gente vai ficar satisfeito. É uma doação, mas é de coração. E é bem-vindo. Falou, pessoal? Então, um abraço pra todo mundo aí. Deixa o likezinho, seu joinha aí. E até mais. E lembrando, gente, quem puder também se inscrever no canal, fazer indicação pros amigos, ajuda o canal a crescer, porque aí com 10 mil inscritos a gente vai ter um clã destinado só pra quem é membro aqui do YouTube, quem é nossos amigos aí, tá? E também, se você quiser entrar no Discord, tá bem mais do que bem-vindo pra poder jogar com a gente, tá? Então aqui, vou chamar os meus amigos pra gente fazer isso daqui. Depois eu mostro uma outra ocasião que a gente ganhou aqui. Falou, pessoal. Então até mais e valeu. E deixa o likezinho aí. Falou, pessoal.